dia 4 de março aí, ó. Dia 4 de março. Um golãozinho. Outro golãozinho, tá vendo aí? Dia 4 de março. Vem pro grupo dos taboqueiros. Vem pro nosso amigo Rocino Rociene, Irã, Pelado, Cabelinho. Os cabos tudo indo do grupo aí. Porque eu esqueci todo mundo. E aqui, dia 4 de março, um. Mais um pra coleção de... Como é de... Pega leve, viu? Show, galera.